Bom, pessoal, aí um panorama. Panorama da garagem aqui do bairro do Limão. Movimentadíssima nesta noite de terça-feira. Aí o G8, o 4826. E aí os outros carros que estão ali também já aguardando os seus respectivos horários. Chegando aí um guincho, olha o Scania aí, o Scania, o guincho tá trazendo o 5126. Tá trazendo aí o 5126. Deve ter dado algum problema mecânico, né? O pessoal da Nova Itapemirim aí, o pessoal da mecânica, da manutenção, sempre a postos, né? Aí pra dar o socorro mais rápido possível, mais ágil possível, né? Trabalhos a todo vapor aqui na garagem da Nova Itapemirim, no bairro do Limão. Aí o 5136. Ele deve ir ou pro abastecimento, que é aqui, ó. Deve ir pro abastecimento. Ou então ele vai encostar, vai aguardar aí a sua vez de também receber aí a higienização. Acho que ele vai abastecer mesmo, viu, pessoal? Esse chegou agora há pouco de Curitiba. Esse carro também tá fixo nessa linha, né? A linha de Curitiba que tá aí contando com DDs. Aí mais um pouco aí do DD encostando ali. Bom, pessoal, aproveitar aqui para papear um pouquinho, né? Infelizmente, até o momento da gravação desse vídeo, hoje é terça-feira, né? A NTT até o momento não liberou nenhuma das 10 linhas que a Nova Itapemirim pediu, né? Infelizmente, nenhuma linha para o Nordeste das que foram pedidas, né? As linhas para o Piauí, para o Rio Grande do Norte, para o Ceará, ainda não foram liberadas, tá? Nós estamos de olho no site da NTT e assim que tivermos novidade, fiquem ligados, traremos aí no nosso plantão do Jornal do Canal. Aí o 4856, Paradiso G8. O pessoal tá dando uma arrumada nos carros, né, pessoal, para ter mais espaço. Porque tá cheio de DDs aqui. Cheio de carros aqui. E aí o pessoal tá dando uma arrumada nos veículos. Aí o 4826, o Volvo. Volvão. Ou 826, aliás. Aqui vai para a parte da manutenção, pessoal. Ou não? Não, vai para ali também. Ali naquele espacinho ali, do lado do New G7. E ali ao fundo, ó, o 60126 já tá tomando aquele banho. Logo, logo estará prontinho para seguir para o Tietê e fazer a sua estreia. Aí chegando mais um, o 40816. Também vai parar ali, ao lado de um dos 1350 que a gente vai... A gente vai registrar, pessoal. Vou mostrar para vocês. Tem mais 1350 aqui. Tem mais 1350 aqui
na garagem do bairro do Limão. Esse chegou. Esse fez a... pelo menos o itinerário. Não sei se foi a linha que ele fez, mas fez a Campinas-Porto Alegre. Só aí os 1.350 que estão aqui é o 60.236, o 60.286, o 60.256 e tem mais 3 ali, ó. Tem mais 3 ali. Eu acho que é 3. Deixa eu dar uma olhadinha. É, são 3. Então aqui dentro da garagem, pessoal, tem 7.350. Dos 20 que a Nova Itapemirim adquiriu, tá? Aí o 40.816, pessoal, esse carro tá em trânsito. Ele tá vindo de Campinas, vai para Porto Alegre ainda, vai passar lá no Tietê. Aí ele deu uma parada aqui na garagem para retirada de encomendas. E aí segue o movimento aqui na garagem. Aí vai seguir viagem. R$40.816 com destino a Porto Alegre. Vai passar lá no Tietê. E aí o 50.136, que já fez o abastecimento e vai para lavagem. Ali o 50.166, o 8x2, filho único G8. Aí, pessoal, agora ele já tá prontinho. Itinerário também pronto. Não sei se dá para pegar. De São Paulo para o Rio de Janeiro. O 60.136. Mais um pouco da movimentação aqui na garagem do bairro do Limão nesta noite. Muito movimentada aqui na garagem da Nova Itapemirim. Aí o 50.166. O leito cama. Aí o 40.136. Paradiso 1.800 Double Decker. Esse vai para lavagem ou não? Esse não vai para lavagem não. Acho que ele vai dar uma volta nele. Aí, pessoal, aí os dois double deckers, o 50.166 e o 40.136. O 50.166 vai. 40.136 vai para o Rio de Janeiro, horário das 10h30. E o 50.166 estão arrumando itinerário. Uma coisa, pessoal, que a gente chama atenção, ó, olha o tanto de encomenda. É, serviço de encomendas aí da Nova Itapemirim tá a todo vapor. Todo vapor. Aí o 50.116. O 4 Patas 1000 G7. Da Nova Itapemirim.
Vai para abastecimento. E chegando o 5146. Um dos primeiros G8s que chegaram na nova Itapemirim. Esse eu lembro que chegou até a receber a pintura, o nome da Caissara, que a gente registrou lá em Santo André, gente. E aí o 1350, ou 60136. Ali saindo mais um double decker. Esse é mais um, São Paulo Rio. Horário das 22h30. O 40-226. Logo, logo também vai dar destino lá pro Tietê. Junto com o 13h50, esse é o horário das 11, pessoal. Das 11 da noite.